Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, gente, eu tô aqui pra fazer uma iceberg slime, que é aquela que em cima ela fica durinha. E é isso, antes de começar o vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal se você não for inscrito, ativar o sininho das notificações e vamos começar. Gente, pra começar, eu vou começar usando uma cola branca. Eu vou usar essa daqui, não necessariamente precisa ser de 100 gramas. É porque a minha acabou, a minha cola. Daí eu fui comprar hoje mais. E na loja que vende da marca Acrylex, aqui onde eu moro, vende em uma loja. Não tinha da grandona, só tinha dessa de 100 gramas. Então eu comprei dessa aqui mesmo. Pronto, já coloquei aqui a cola. E agora eu vou colocar a espuma, gente. A espuma é mais do que o normal. Gente, a slime tem que fazer uma slime branca. E no final da slime branca, você vai colocar em uma parte um pouquinho de corante. Daí você vai colocar nesse corante um pouquinho de... Nesse slime tem um pouquinho só de corante, colocar embaixo do pote e deixar a slime por cima. Ah, gente, vocês vão ver aí. Eu não vou mostrar pra vocês esse corte, vou pintar esse pedacinho. Aqui em cima tem outra câmera filmando, que daí depois eu vou mostrar pra vocês, né, como tava a slime. Então, gente, coloca nos comentários que cor vocês acham que vai ser a slime. Um pedaço da slime, na verdade. Agora que eu já coloquei bastante espuma, eu vou colocar maisena. Todos os ingredientes, pode ser amido de milho, gente, qualquer amido de milho. Lembrando, todos os ingredientes são obrigatórios para fazer a iceberg slime. Porém, não precisa ser maisena, pode ser qualquer marca de amido de milho. Eu coloquei essa quantidade aqui, ó, gente. Agora eu vou misturar. Vou colocar mais um pouquinho de maisena. Misturar muito bem, gente. Gente, eu misturei muito bem. Agora eu vou colocar o ativador, que eu vou estar usando... Aqui tem escrito água boricada, gente, mas aqui tem a mistura do bórax com água. Porque eu prefiro colocar aqui, porque ele sai de gotinha por gotinha. Então, é bórax, tá, gente? Com água. O slime vai ficar muito fluffy, gente. Gente, eu vou tirar meu relógio aqui. Tirei o relógio porque eu acho que quando for mexer na slime vai dar ruim se eu ficar com o relógio. Gente, lembrando que não precisa necessariamente ser o bórax para ativar. Você pode estar usando água boricada com bicarbonato de sódio. Mas eu quero usar o bórax, totalmente opcional. E, gente, eu fiz uma slime de 7,3 kg. Eu misturei todas e deu esse peso. Praticamente 7,5 kg, porque aquela que eu tinha misturado todas a primeira vez, tinha só um pedaço aqui. Daí outro pedaço eu vou colocar depois, tem mais de 200 gramas.
Então, assistam se você não assistiu. Gente, depois que o slime estiver pronto, eu volto com vocês. Gente, já virou aqui uma slime. Ela tá grudando um pouco na mão. Ó, gente, não muito. Mas ela tem que ficar muito dura, gente, pra fazer. Não a ponto de você não conseguir mexer e virar uma pedra. Mas tem que estar dura a slime mais do que o normal. Ela não pode estar fofinha assim. Eu tenho que colocar muito ativador, gente. Eu acho que a água boricada e bicarbonato ativa mais rápido, não sei, eu acho. Porque como tem muita espuma, só com a água boricada mesmo já ativa. Então, como tem o bicarbonato ainda que é mais forte, provavelmente ativa mais rápido. Mas eu tô sem água boricada aqui em casa, só com bórax, por isso que eu fiz com bórax. Ó, já tá desgrudando da mão, gente. Você mexe e ela já tá dando uma desgrudada. A gente tá muito fluffy. Se não tivesse tão fluffy, ela provavelmente já teria ativado. Mas é que tá muito fluffy. Depois que ela estiver totalmente dura, eu volto com vocês. Gente, a slime já está pronta. Ó, ela ainda... Ó. Já tá gostosa. E agora, gente, eu vou pegar um pedaço, mais ou menos assim, da slime. E nesse pedaço eu vou colocar corante. No pedaço eu vou colocar corante e vou colocar esse pedaço aqui embaixo. Depois de colocar aqui embaixo, eu vou colocar toda a slime aqui em cima, esperar 3 dias ou mais, com o pote aberto, porque daí aqui vai ficar durinho, daí vocês vão adivinhar que cor tem aqui embaixo. Lembrando que a câmera que tá filmando aqui em cima já vai saber a cor que tá aqui embaixo, pra eu mostrar pra vocês depois o resultado. Então, gente, eu não vou filmar agora, né, porque eu vou pintar, mas é isso. Gente, eu coloquei o corante aqui embaixo, por isso que tá assim, pra vocês não conseguirem ver. Depois que eu coloquei embaixo, espalhou bem, eu joguei essa slime branca por cima. E eu vou esperar 3 dias com o pote aberto. E depois de 3 dias ou mais, eu volto com vocês pra mostrar como tá essa slime. E agora, eu vou esperar 3 dias com o pote aberto, pra daí eu voltar com vocês. Então, gente, já se passaram aqui 4 dias que eu fiz a slime. Ah, Lívia, por que você falou 3 se era 4? Gente, é 3 mesmo.
Só que como ontem, que era pra eu ter feito aqui pra vocês, eu não tava em casa, eu tava na casa do meu pai, não pude gravar pra vocês. Mas, gente, fazia 2 dias que ela já tava pronta, ela já estava boa. Então, gente, ela é roxa. E fazia 2 dias que tinha... Fazia 2 dias que tinha de tampa aberta. Ela já tava boa, durinha em cima, só que não tinha essa parte azul aqui, ó. Tava só o roxo e meio branco. Eu tô muito ansiosa pra estourar essa parte aqui. Então vamos estourar, né? Gente, eu coloquei a câmera daí de cima pra vocês verem melhor. E eu deixei ela aqui 4 dias, mas pode ser 3 ou até mais, pra deixar aqui durinho. Eu queria muito que vocês tivessem sentindo essa sensação, porque formou bolinha, que nem sempre forma, só que essas bolinhas secou. Daí ela ficou meio mesclada de azul aqui. Aqui parece que tem tipo uma teia de aranha, sei lá, tá muito estranho. Não sei se esse slime vai estar boa, se vai estar dura, se vai estar mole, não sei. Sei que eu queria muito que vocês estivessem sentindo essa textura. Vamos estourar. Meu Deus, gente, quebrou aqui. Que top! Gente, façam isso em casa. É muito legal. E quando a parte estava durinha em cima, vocês poderiam ter escrito que cor que era. Tipo, roxo ou azul. Daí pra tentar adivinhar. Só que eu tava ansiosa, então, né? Gente, eu vou colocar aqui na mesa. É muito legal, gente. Façam isso na casa de vocês. Você aperta e você fala assim, meu Deus, não vai sair. Eu fiz muito pouco, vou quebrar inteiro. Mas, gente, tá aqui a parte seca dela. Tava em cima. Eu não sei, gente, se ela vira slime. Ó, secou aqui. Eu não sei se vira slime. Não sei se ela vai ficar dura. Ó. Ela tá se quebrando, gente, tá estranha. Tô tentando amassar ela, assim, pra ver meio que se entra slime nela e ela fica mais... Parece que ela tá amolecendo, não tá dura de quando eu peguei ela. Ainda tá bem durinha, mas não na hora que eu peguei ela. Já o resto tá grudento. Vou colocar mais ativador. Por isso, deixem a slime bem dura quando vocês forem fazer, tá? Que ela fica meio molenga. Parece... Ainda mais que eu tô no verão, gente. Ela amoleceu. Mas depois que eu deixar ela boa, eu volto com vocês. Gente, aqui tá com alguns pedacinhos, porque eu não consegui misturar tudo muito bem. Mas naquele pedacinho que tava duro, gente, eu misturava e pegava um pedacinho desse aqui. Misturava e pegava mais um pedacinho da slime mole. Misturava o duro e pegava um pedacinho da slime mole. Então aqui ficou boa e o pedacinho tava mole. Eu coloquei um pouquinho de ativador. Embora ainda esteja grudando um pouco. Tá com alguns pedacinhos, mas não são tantos. Porque o que tinha eu já tirei um pouco da quantidade, da maioria, né? Se tiver, deve ter alguns perdidos por aí. Agora eu vou colocar massa de EVA, gente. Vou colocar só um pouquinho. Porque eu não gosto de muita massa de EVA. Pegar um pouquinho só. Ó, gente, eu peguei assim. Vou ver se a textura muda, né? Mudou completamente a textura. Eita, eu gostei, mas com a massinha de EVA. Ó, gente, parece que ele tá esticando mais a slime. Vamos ver os barulhinhos, o clique.
os barulhinhos. O barulhinho não tá fazendo tanto. Não tá fazendo tanto, mas muito boa. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa muito like. E se vocês deixarem muito like nesse vídeo, eu posso trazer aqui pra vocês misturando massa de EVA com que-meleca. Daí, se deixar muito like, eu vou trazer esse vídeo. Então, coloca nos comentários cores que vocês querem daqui que eu compro aqui meleca, né? Algumas cores. Mas eu só vou trazer se tiver muito like nesse vídeo. Então, um beijo e tchau!